As festas da Terrugem têm no recinto de festas e no recinto da feira o seu epicentro, digamos assim. Mas também têm, para além da parte profana, a parte religiosa. Uma vez por ano, o São João de Golado sai à rua aqui na Terrugem. As pessoas caminham ali para o centro para ver passar a procissão. Isto é difícil. Equilibrar em cima da cabeça estes... Como é que isto se chama? Bem, quem souber, põe o nome aí nos comentários. Tabuleiros, sem tomar. Aqui não sei como é que se chama. Peço a ajuda dos espectadores, é por isso. É assim que funciona a Saleia TV. Mas há uma coisa, vamos reparar. Isto é difícil. E às vezes as pessoas necessitam de ajuda. Como em tudo na vida. E até de serem substituídas. Como em tudo na vida e principalmente em alguns jogos de esforço físico. E isto tem esforço físico, não tenho dúvida nenhuma. É isto e puxar o sino. Há horas que a pessoa que toca o sino da aldeia, da vila, que Terrugem é vila, por falar em aldeia, vamos pedir ao João Vilaré que descreva a procissão. Tocam os sinos na torre da igreja, há rosmaninho e alecrim pelo chão. Na nossa aldeia, que Deus a proteja, vai passando a procissão. Mesmo na frente, marchando a compasso, de fardas novas vem o solidó. Quando o regente lhe acena com o braço, logo o trombone faz pó-pó-pó. Olha os bombeiros tão bem alinhados, que se houver fogo vai tudo num fol. Trazem ao ombro brilhantes machados e os capacetes rebrilham ao sol. Tocam os sinos na torre da igreja, há rosmaninho e alecrim pelo chão. Na nossa aldeia, que Deus a proteja, vai passando a procissão. Olha os irmãos da nossa confraria, muito solenes nas opas vermelhas. Ninguém supôs que nesta aldeia havia tantos bigodes e trais sobrancelhas. Ai, que bonitos que vão os anjinhos, com que cuidado os vestiram em casa. Um deles leva a coroa de espinhos e o mais pequeno perdeu uma asa. Tocam os sinos na torre da igreja, há rosmaninho e alecrim pelo chão. Na nossa aldeia, que Deus a proteja, vai passando a procissão. Pelas janelas, as mães e as filhas, as colchas ricas formando troféu, e os lindos rostos por trás das mantilhas parecem de anjos que vieram do céu. Ai, com o calor, o prior vai aflito, e o povo ajoelha ao passar o andor. Não há na aldeia nada mais bonito que estes passeios de Nosso Senhor. E o sino continua a tocar, como podem ouvir. A pessoa que tocou o sino durante tanto tempo deve ficar com problemas nos braços. Esperemos que amanhã o posto médico da Terrugem tenha vaga para o atender. Olá, eu sou a Olga Duarte. Nós estamos em Terrugem, temos Jogos Santa Casa, somos papelaria aderente, vendemos seguros e temos todos os artigos de papelaria, entre outros.
sou a Daniela, do Oculista da Terrugem. Estamos cá desde 1992. Temos serviços de optometria, oftalmologia, contactologia e estamos cá para servir sempre bem e melhor. Olá, eu sou a Sueli. Venha ao Dom Café da Terrugem provar nosso pastéis de natas e o nosso melhor bolo de chocolate. Olá, sou o Fernando Silva, proprietário da loja para animais Dog Tools e do Cacau na Terrugem. Produzimos estrelas e arneses para cães, damos treinos e formação e também temos creche e daycare para os vossos cães. Olá, eu sou a Kátia do 100% Fit Club. Temos dois clubes, Meio Martins e Terrugem. Temos uma excelente sala de cardio e musculação e dezenas de aulas por semana. Venham ter connosco. Tutti Pet, pet shop em Terrugem, com uma vasta gama de produtos para animais de estimação, cão, gato, aves, coelhos, pombos, hamsters e répteis. Tutti Pet, somos especialistas em produtos e equipamentos para animais de estimação. Visite-nos.